E um quadro negro. Ótimo, continue procurando prova, preto. Um chapéu preto, perfeito. Solta Samuel, gato. Excelente. Samuel. Solta o gato. Solta. Vai, foge, gato. Vai, foge, gato. Solta. Solta o gato, Samuel. Vai, gato. Vai. Bexiga, tu gosta de apanhar, né? Vai. Você está doente. Você disse que não está mais doente. Meu Deus do céu. Ele pegou o gato por aqui, olha, e fez o gato uma bolsa. Sada, Samuel. Ele pegou no gato aqui, ó. Sada, Samuel. Ele pegou no gato aqui, ó. Desse jeito, o gato. Bota esse gato pra fora. Coitado do gato, meu Deus, mas só. O gato não corre, esse peste. Eita, bexiga. Sai, Samuel. Vai, gato, embora. Vai, peste.